Botafogo vem com o Vitor Júnior. Ele vem carregando, tem o Bruno Mendes para trás. Vitor Júnior bateu no canto. Sport chegando, vai na cara do gol, saiu o goleiro Wilson, toque por cima! Wellington Paulista está na grande área, Martinúcio com Souza, travado, a sobra, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Anselmo Ramon, tá pedindo alguém pra jogar lateral esquerdo, como não tinha ninguém, ele jogou pro Martinúcio, que pegou de primeira! E é isso que o Fluminense quer. E é isso que ele veio pra cá, quem foi ali, bateu!